Fala pessoal, e aí, mais uma vez com vocês, Magnus Motos. Olha só, estou com essa Bros aqui, ó, 160, e ela não estava funcionando na partida, né? Dava na partida ali, ela isolava o painel e não dava nada. O que eu podia observar? A bateria dela estava extremamente descarregada, tanto que eu passei aqui no aparelho e ela deu de CCA nada, né? Então aqui eu já pus para fazer a leitura aqui do CCA dela. A bateria fala que o CCA dela é de 144. Tem que dar próximo do que a bateria informa, né, de CCA ou além. Essa aqui até que tá boa. Ó, tá boa de saúde. Tá boa de resistência, tá boa de voltagem. Então assim, primeiro teste já foi realizado, né? Carreguei a bateria, testei aqui no aparelho. Agora eu vou dar na partida da moto e vou observar se a moto está carregando. Então aqui, ó, aqui eu já tenho aqui já a voltagem da bateria no multímetro, né? Agora eu vou testar ela na partida e vou observar se a moto está carregando. Ou seja, aqui eu já sei que a moto está carregando. E infelizmente esse motor aqui também já era. Eu creio que foi por isso que a bateria descarregou. Eu creio que esse motor aqui ele travou e o rapaz forçou tanta partida que acabou descarregando a bateria. Eu vou estar verificando agora como é que está o óleo dela, se tem óleo no motor, né? E passar para o cliente o que aconteceu com a moto.